Sério? Caraca, da loja. Meu Deus. Olha a fila. Bom, é muito legal. Dá muito medo. Tinha um cara que apareceu na minha frente. Eu não esperava. Ele, assim, saiu do nada. Tinha uns outros também, coitado dele, do outro que tava na minha frente. Eu grudava nos dois, assim, eu não sabia o que eu fazia. Mas foi muito bom. Eu só ficava com o pensamento na cabeça: eles não podem pôr a mão em mim. Eu quase borrei a calça. Mentira. Foi muito legal, muito real. E só tenho medo dos palhaços. Do resto eu tô em casa. Mas foi legal, gostei. Gostei muito dos túneis. Achei que tá melhor que o do ano passado. E gostei muito de ter visto a Annabelle 2 vezes. Cinco. Foi casa conjunta. Ô Léo, você tomou uma cabeçada, Zidane? Ele tá algo. Ah, tá. Ah, ele tá com o negócio Nossa! Olha lá, ele pega um monte. Ai, boneca de bailarina. A menina. Eu não
Ai, que luz ruim. Gente, o povo é muito bom. Ah, Bruna, velho. Eu tô vindo pra cima. Mãezinho, parece um boneco, meu. Nossa, nossa, velho, eu tô barulho. Faz barulho, né? Oi. Tem um de câmeras. Não, não gosto. Hã? Hã? Olha lá, o de vermelho, né? Ah, eu vi, eu filmei ele. Aham. Nossa, tem um palhaço de... Olha, ó, olha pra esse cara. Deu pra sair até fumando, que isso? Vudu, credo. Não, é vírus. É vírus. É uma lombriga aí, cara. É uma lombriga com pregos. Para de jogar. Vai, União Soviética! Ah, é a rainha. É a rainha. Tem um de patinho, você viu? Tem o palhaço aqui, ó. Ó. Oi. Oh, dá um tchauzinho aqui. Jesus Cristo. É o rei, é o rei. É o rei. É o rei. Udi, é você, Udi? É, te tira, pia! Hã? Te tira! A cobra no sapato? Tira. A cobra, tira pra mim! Tira. Tá doendo! Tá doendo! Cuidado! Machuca muito! É assim! A referência! Tem uma cobra no sapato! Udi para isso! Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Nossa. Aqui o cavalo. Nossa, vai me ignorar. Rainha sexy. Manda um beijinho, manda um beijinho. Você tem ciúmes dela? Muito. Né? Beija, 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 beija. Ele tá pornográfico.
Ó. Tô muito grato. Parabéns, pelo menos aqui, ó, Netinho. Muito mais feliz. Udi, é você, Udi? É, te tira, pia. Ah? Você tira a cola no sapato? É, a cobra, tira pra mim. Tira. Tá doendo. Tá doendo. Cuidado, machucando muito. É assim. Não tem referência.